Olá Carlos, espero que tenhas uma rápida recuperação, que essa lesão vá embora e deixo-te aqui este vídeo. Esta é uma parte de um vídeo a agradecer-te, só, não só pela camisola, também pelo carinho que me tens dado, tal como eu te tenho dado a ti algum. E espero que melhores muito e ainda está aqui comigo. Sempre estará, hein? Obrigada. Obrigado, Carlos. Rápida recuperação, amigo. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you'll find yourself.